Homem que Mordeu o Cão. Título deste episódio: Erguendo Bem Alto Essa Furgoneta Sexy. Ah, bom. Parecia a primeira vez que furgoneta e sexy foram usadas juntas, estas duas palavras. Sim. Caramba. E não se percebe como, não é? Tanto tempo até chegar ao dia de hoje. Podes crer. Obrigado, já valeu a pena. Bom, continuam a chegar histórias reais que provam que o futuro de todos nós deverá estar no site OnlyFans. Nós só temos de descobrir a que nicho providenciar entretenimento adulto. Eu queria dizer-vos que ando a fazer estudos de mercado para descobrir se existe público para o fetiche sobre caixas de óculos de meia-idade sentados em sofá a ver séries. Eu gostaria de me especializar nesse tipo de vídeos. Eu num sofá a ver séries, ok? Ou sentado ou deitado. Mas os vídeos em que estou deitado são mais caros. Mas é uma coisa paga, não é? Portanto, uma coisa paga. Claro. E os vídeos em que estou deitado são mais caros. Ou seja, para te ver num sofá a ver séries, eu tinha que pagar. Claro, claro, claro que sim. E claro és tu que recebes esse dinheiro. Isso é o que recebo. E depois pretendo vender roupa interior minha, com a qual estive num sofá a ver séries. Mas podes também estar sem ela. Não é? Posso estar, mas depois o que é que eu vendia? Bom, reparem em mais este caso. Honor Mae Spencer tinha a sua página de OnlyFans e conseguiu tal sucesso que há uns anos ela conseguiu realizar o sonho de ter uma penthouse avaliada em 1 milhão de libras, que em euros é para aí 1 milhão 160 mil euros. Disse para aí como para se fizesse casualmente de... mas fiz a conta. Mas numa calculadora da net. Mas pronto, ela tinha a sua penthouse super luxuosa que ela decidiu agora largar e trocar. Porquê? Por um furgão Mercedes Sprinter de 2019. É lá que ela vive agora. Uma furgoneta? Sim. Porquê? Mas calma, calma, que ela reformulou todo o interior e por dentro aquilo é um autêntico mini apartamento de luxo com todas as comodidades e a maior parte do trabalho foi ela que fez com as suas próprias mãos. Ela viu toda uma vasta coleção de vídeos no YouTube sobre os mais diversos temas, como fazer isolamentos, eletricidade, colocação de azulejos. Ai, adoro. Porque a carrinha lá dentro tem um duche onde não faltam azulejos. Ela conseguiu não só que esta casa sobre rodas tenha um ótimo aspecto, e a sério, eis um furgão que me parece mais convidativo e acolhedor que a minha própria casa. Mas parece que a organização do espaço é qualquer coisa de extraordinário lá dentro. Para além do já referido duche com azulejos e tudo, ela conseguiu meter lá dentro um guarda-fato de tamanho normal. Uau! Para uma boa coleção de roupas e um outro armário onde tem os sapatos. E, claro, há uma cama enorme que ela partilha com as suas duas Cocker Spaniels, Márcia e Marie. Estamos a falar de quantos metros quadrados? Epá, eu não sei como é que cabe lá tanta coisa dentro, mas aquilo parece maior por dentro do que visto de fora. É estranho. Porquê é que ela fez isto? Basicamente porque ela fartou-se da vida que tinha. Estava a trabalhar 7 dias por semana como modelo cam girl, ou seja, fazia diretos pagos e ainda fazia vídeos de conteúdo adulto. Tudo isto a solo. E com isso ela ganhou rios de dinheiro, mas também sentiu que estava a começar a perder a saúde mental e agora decidiu dar uma reviravolta à sua vida. Transformou esta carrinha enorme num apartamento de luxo e anda por Inglaterra e também pela Europa a conhecer os fãs e a fazer vídeos em viagem. E com este conteúdo está a conseguir fazer 4 mil e tal euros por mês. O que, e é mais conta, feliz. Tendo em conta todo o património que ela já tem, são trocos, não é? Sim. Epá, tendo em conta, mas pronto, mas ela está feliz com a sua conta OnlyFans e com a sua conta de Instagram Girls That Travel, que eu comecei a seguir hoje. E malta, que vida incrível tem esta moça e as suas cadelas. Vão segui-la, Girls That Travel. Procurem no Instagram por Girls That Travel. Eu vou pôr no meu Instagram daqui a pouco. Ela tem estado a mostrar imagens do making of da sua casa sobre rodas. E acho que devíamos fazer o mesmo. Criar casas e pá, lançar-nos à estrada. Que tal? Não, se calhar não. Neste dia tenho coisas combinadas. Tá bom, tá bom. Eu também. Bom, agora imaginem a situação. Vocês estão a chegar a casa onde por acaso deixaram o vosso carro. Imaginem que foram trabalhar num outro meio de transporte e, ao chegarem à porta de casa, reencontram o vosso carro. Para grande choque vosso, está lá uma pessoa dentro. Vocês não fazem a mais pequena ideia quem é, mas percebem: ah, ok, aquela pessoa está a tentar roubar-me o carro. O que é que vocês faziam? Eis a questão. Se calhar começaram por fazer o que este senhor australiano de Queensland fez, que foi chegar junto ao carro e dizer: é pá, saia daí, deslargue-me a viatura. É pá, saia daí, esse carro é meu. É isso, é isso. Infelizmente isto não resultou. Não resultou, não saíram. O dito senhor Brandon Mills percebeu que dentro do seu carro estava uma mulher desconhecida a tentar pôr o carro a funcionar para o levar. Então ele teve a ideia mais original que um cidadão já teve para impedir um roubo. Ele foi buscar um instrumento de trabalho no qual ele é mestre. Nada mais nada menos do que uma empilhadora. Um monta-cargas. Oi. Ele salta para o volante da coisa e aí vai ele em direção ao seu próprio carro. E então, mestre no uso da empilhadora todos os dias, já que é parte do seu trabalho, ele simplesmente elevou no ar o seu próprio carro com a gatuna lá dentro. Gênio. E deixou-a lá em cima. A uma altura que a gatuna perdeu a coragem de saltar dali.
Mas mesmo que ela quisesse saltar, não dava, porque a notícia diz que era impossível abrir as portas do carro graças à garra da empilhadora. E a partir daí a coisa foi simples. Uma vez com a senhora lá em cima, ele pegou no telemóvel, chamou a polícia. E quando a polícia chegou, ele mais ou menos literalmente serviu-lhes a criminosa de bandeja, descendo o carro até aos agentes. Pá, foi lindo, lindo. E ele Brandon... reage bem sob pressão. É verdade, é pá, pensou nisto. Brandon tornou-se por umas horas um herói nacional na Austrália. O homem entrou num noticiário em direto ao volante da empilhadora com um grande estilo. Incrível. Venham mais. Esta reportagem tem o condão de nos fazer acreditar que este tipo pode vir a resolver mais casos assim. É tipo um super-herói. É o Capitão Empilha Forte. Sim, e não aleijou ninguém. É verdade. Eu acho que só lhe falta adaptar o motor da empilhadora para aquilo andar mais depressa e ele poder chegar mais rapidamente a outros casos. Mas há aqui só uma coisa que é: a empilhadora funciona bem quando é apanhar pessoas que estão dentro de carros. Sim, sim, sim. E só uma pessoa assim a andar na rua. Isso aí, se calhar, dá mais trabalho. Dá mais trabalho, não é? Acho que uma pessoa corre mais depressa que uma empilhadora. Não, eu imagino o Capitão Empilha Forte a dizer: olha, para eu te apanhar, está bem? Para, aí, mais para a esquerda, um bocadinho mais, tá bom. É para Capitão Empilha Forte, dá gosto de dizer, não é? Olha, tens que o desenhar agora, sabes disso, não é? Pois é, mas eu não tenho jeito nenhum para desenhar veículos. Raios. Pois. Sei lá como é que é uma empilhadora. Não olhes para nós. Sim, aqui não te safas. Vê uma fotografia de uma empilhadora e depois desenho o Capitão Empilha Forte. Vou desenhar também. Tá. É, pá. Mas o sangue frio que é preciso. É, pá, sim. Sim, sim. Ai, não sais daí. Ah, é? Então, como calma resolver? Aí. Resolvendo. Então, espera aí que eu já te conto. Uma empilhadora. Mas é lindo. Pá, e esse capitão tinha que ter o seu Robin, não é? Tal como o Batman, que era o Capitão Empilha Forte e o Caterpillar Man. Caterpillar Boy, tem que ser mais novo. Caterpillar Boy.